O que vai falar hoje aqui? Então agora a gente vai fazer a caminhada pela paz e a não violência nesse mundo que está precisando. Depois a gente vai ter uma apresentação da orquestra pela paz também. Então essa é a nossa participação na Marcha Mundial pela Paz e a Não Violência, em busca de um mundo mais humano, justo, igualitário. É isso. E aí, o que você fala dessa... A gente conseguiu fazer a primeira caminhada, fez uma volta curtinha, mas acho que foi bom, foi válido para as crianças, poder ter um mundo mais justo, mais legal, é isso que a gente faz, esse é o trabalho, tentar mudar uma sociedade é difícil, mas estamos aí no caminho. Yeah.
toda semana a gente fazer uma passeata da paz. É? Olhar com outro olhar, é verdade.